Olha, hoje estamos completando o primeiro mês do calendário dominado pelo avanço do novo coronavírus. Essa realidade adversa afetou um dos setores básicos da economia, o de energia elétrica. E para falar mais sobre isso, está conosco o nosso comentarista de economia e negócios, Beto Caetano. Beto, bem-vindo. Como é que está o impacto da crise do coronavírus nesse setor de energia, hein, Beto? Bom dia para todos. Tiago, ontem o governo anunciou o adiamento de leilões de geração e transmissão de energia que estavam previstos para este ano. Nesses leilões, o governo vende aí pelo melhor preço o direito de empresas fazerem aumento da capacidade do setor elétrico, fazendo esses serviços de geração e transmissão. O adiamento desses negócios aí dá o tom do que está acontecendo nesse setor neste ano. Para dar o exemplo de um dia só, no domingo, dia 22, o outro domingo, o consumo caiu quase 9% em relação à semana anterior. O Ministério das Minas e Energia disse que não é um cancelamento, é uma postergação até o momento que a economia volte a girar com a normalização da situação da saúde. As empresas do setor elas foram atingidas diretamente pela rapidez de mudança de hábitos das famílias e dos consumidores empresas também, né? Que normalmente, enfim, reduziram o seu consumo. Normalmente as famílias consomem quase a metade da energia elétrica produzida no país. Estão ficando mais em casa, podem até estar gastando mais em casa com aparelhos eletrônicos, computador, com televisão, enfim. Mas isso não compensa a situação das empresas, grandes empresas paradas, indústrias, comércio, escritórios, gastando menos energia. Então, assim, nunca se viu uma mudança tão rápida nesse setor, né? Foi muito brusco, e linhas de montagem parada de grandes empresas como as de automóveis, coisa e tal, levaram a uma grande redução forçada do consumo de energia, né? E no Mercado Livre, que é onde as grandes empresas, principalmente indústrias, contratam a compra de eletricidade que elas precisam, já começou uma movimentação para renegociar contratos, porque elas não vão precisar daquela quantidade que elas tinham encomendado. A energia agora está sobrando. E, ao mesmo tempo, há decisões do poder público proibindo que as empresas cortem o fornecimento de quem não pagar a conta. Então é uma situação aí desafiadora para esse setor, especial para as geradoras e distribuidoras que estão vendo o seu faturamento cair, uma diminuição que deve demorar meses aí pela frente. Beto, mas já tem uma ideia, se há uma ideia de um balanço, uma medida de quanto este consumo caiu? Então, os números do mês ainda vão ser finalizados, né? Hoje é o último dia, mas o Operador Nacional do Sistema já reviu a previsão do desempenho do consumo de energia neste ano no Brasil, que a previsão anterior era de um crescimento de 4%. Normalmente a energia, o consumo de energia ela cresce um pouco mais do que o PIB, do que a economia, para uma diminuição de 1%, então uma queda de 5 pontos. Isso em função das quarentenas pelo país afora. E é só uma primeira revisão, porque essa revisão aí ela se baseia, considera um desempenho do PIB na base do 0 a 0, mas tem muitos economistas já falando que nós vamos ter uma recessão, talvez uma recessão forte. Quer dizer, com tudo isso aí o preço da energia está em queda, que eu anotei aqui que no Mercado Livre, onde é vendido então um terço para essas grandes empresas, o preço da energia caiu 80% para a região sul, energia para a região sul, e mais de 60% para o Sudeste e o Centro-Oeste. Então, diante dessa situação, as empresas estão conversando aí com o governo para pedir ajuda, tentar uma linha de crédito também que faça com que elas possam atravessar esse período aí de dificuldade aí pela frente. Ô Beto, e só para fechar, e como curiosidade, com tudo isso acontecendo, como é que está a situação das represas que são usadas para gerar grande parte dessa energia elétrica em todo o país, Beto? Tiago, o que de um lado é um problemão, né, que a gente acabou de falar, de outro até pode ser uma ajuda, né? E com menos consumo também cai a necessidade da geração, né? E as empresas, as represas estão vertendo menos água nas turbinas, né?
Então, isso possibilita uma recuperação do nível de armazenamento dos reservatórios, né? A água fica retida ali. Então, as usinas da região Sudeste e Centro-Oeste, elas já estão com metade da capacidade, que é cerca de 11 pontos a mais do que essas represas, do volume que elas tinham um mês atrás, né? Então, assim, da faixa de 38% dos reservatórios, subiu para 50%, né? Essa variação, é claro que ela depende das chuvas também, né? Do consumo de um lado e de outro das chuvas. No Sudeste e no Sul, nós estamos no início do outono e o período mais seco é o inverno, que ainda vai chegar. Então, a crise também está no começo, mas aí nesse caso da água, das represas, é possível pensar num cenário benigno, quer dizer, os reservatórios que a gente sempre teme aqui possam cair, né, de nível, né, a gente pode neste ano não ter esse temor da falta de água aqui na região centro-sul. E certamente a gente não vai ter temor em relação à energia elétrica. Vamos acompanhando aí o que vai acontecer.